Adolescentes foram apreendidos acusados de tráfico de drogas agora à tarde na Vila Nova. Sou burro. Você é burro, moleque. Você é mesmo um burro, seu trouxa. Vai trabalhar, não tem serviço pra você, ó. O desabafo é do irmão daquele considerado o líder da quadrilha pela polícia. Na porta de casa, a mãe dele chorava de desespero. 45 pedras de crack, papel de seda usado para enrolar cigarros de maconha e este leque de dinheiro, totalizando R$ 1.049, foram encontrados neste barraco na rua Chapecó, na Vila Nova. Cinco adolescentes de 15, 16 e 17 anos, incluindo uma menina, foram apreendidos aqui no local. Dois deles têm passagens na polícia pelos crimes de assalto e tráfico de drogas. Estávamos realizando patrulhamento aqui nessa região determinada pelo comando da companhia, quando avistamos um jovem em atitude suspeita. Fizemos então abordagem nele, com ele foi encontrada droga, e ele disse que na residência onde ele estava tinha mais droga. Em cima dessa materialidade, entramos aqui juntamente com autorização dele mesmo, encontramos mais droga dessas outras pessoas que estavam aqui na localidade também, que disseram que são usuários e que vêm aqui para uso da droga. Então aqui é uma famosa biqueira, né? Entendi, é uma casa onde eles usam para venda de droga, comercialização da droga e também para as pessoas que usam dessa mesma substância virem até o local. Então, conhecido como biqueira mesmo. É a biqueira, pessoal. É impressionante, né? Mas você viu ali o que a gente percebe nesse caso em específico, que tinha o irmão de um dos envolvidos ali, que estava louco da vida, revoltado e não é para menos. Sabendo que o irmão estava se perdendo para o mundo do tráfico. Viu? É de família decente, a mãe chorando, o irmão revoltado, você não precisa disso. Mas é o que eu falo aqui, é a má companhia. Em alguns casos, os caras se enveredam para o mundo do tráfico porque não presta mesmo. Em outros, a maldita má companhia. De alguns que se dizem amigos, que colocam o cara no mundo das drogas e acabam arrebentando com a família toda, né? Tomara que esse moleque aprenda com essa lição aí e saia dessa vida o mais rápido possível.